Ajudar ao próximo é ajudar a si mesmo, é agradar a Deus, é só fazer o bem, sem olhar pra quem. Ajudar ao próximo é dividir a luta de alguém que nem conheça, e assim curar a dor. Por acima de tudo, amor. Bem, hoje o programa Acima de Tudo Amor vai compartilhar uma coisa de uma intimidade muito familiar, de uma intimidade que até nunca expus esse desejo e nunca pensei que isso ia acontecer, mas aconteceu. Hoje vocês vão ter o orgulho de compartilhar com a minha família o que representa, depois praticamente 73 anos após a tese desse homem, que era um homem totalmente diferenciado pela medicina humanizada e um homem contaminado de servir a Deus por amor. Hoje ele foi reconhecido pela faculdade mais importante do país, que é a faculdade, a USP em São Paulo, como entre as 10 teses mais importantes, mais relevantes na história da USP. Essa intimidade, esse programa que vocês vão assistir, foi um momento que eu pude expressar um pouco o que meu pai realmente que significou a medicina que ele, de alta performance, de alto conhecimento que ele teve, de ciência que ele teve, ela vinha ser aplicada 100% só para as pessoas que dependem do sistema público, chamado SUS. É uma medicina que nunca teve uma oportunidade de receber a influência de um cientista formado na maior faculdade de ciência de estudos do país e poder depois provar que essa medicina de autoconhecimento ela cabe a todos, porque o Paulo Prata criou uma gestão tão perfeita de que fazer com que essa medicina seja aplicada igual para todos e não para quem tem dinheiro. Essa medicina de quem tem dinheiro, o dinheiro pode, ele tem o que ele quiser de melhor. Mas o Paulo Prata não. Ele estudou, ele teve conhecimento, sabe que esse dom veio um dom de Deus para ele, de ter capacidade, inteligência, fazer o que ele fez, o impacto que ele criou de uma tese, de uma cirurgia que modificou uma regra, melhorou uma regra de cirurgia e que beneficiou o mundo inteiro e todas as pessoas. Então, eu vou fazer aqui um pronunciamento, eu estou antecipando uma coisa que eu me senti até incapaz de pensar o que falar sobre essa homenagem para o meu pai. Tudo isso está concebido naquele momento que eu estou ali podendo pronunciar o significado que foi o reconhecimento da medicina do Paulo Prata. Meu pai é um homem hoje reconhecido por fazer a diferença na medicina chamada de amor, na medicina humanizada. Eu vou compartilhar nesse programa uma parte do momento que eu tive uma inspiração até do Espírito Santo para poder expressar o que significa o trabalho desse homem que amava mais a Deus do que todas as outras pessoas. Serviu a Deus e servir a Deus é na experiência do Paulo Prata. Vocês vão gostar de ver o que nós vamos apresentar nesse programa. Uma instituição que, sem dúvida nenhuma, é o maior símbolo do que é medicina e do que é ciência nesse país e na América Latina. Uma faculdade que nos mostra todos os dias o que é ser médico, na essência, que os maiores nomes e as maiores celebridades da medicina do país nasceram dessa faculdade. E sem dúvida nenhuma, o reconhecimento que tiveram pela escolha do nome do meu pai, entre as 10 teses que, como a banca me explicou, que foram escolhidas, o significado de todos era muito igual, o sentido de todos eles. Mas o sentido que o Paulo Prata foi aplicar todo o conhecimento
todo o mérito dessa sabedoria, dessa faculdade, desses ensinos na medicina pública, fez com que eu sentisse já a importância de nós voltarmos a ter a familiaridade que sempre foi meu pai, e já existia o início da medicina, do centro de treinamento da medicina videolaparoscópica, e o entusiasmo que eles tinham de saber que nós temos de hoje se espelhar realmente numa atitude que existe na disciplina que meu pai ensinou, que quando você trata todas as pessoas iguais e trata elas absolutamente por amor, existe uma coisa que sobressai, que é a providência, que é a bênção de Deus, que o dinheiro não compra. E essa concepção, dessa formação, desse caráter desse homem, nasceu aqui, nessa casa, desse homem e daquela mulher. Se isso pode ser até hoje, hoje espelha essa experiência de que o dinheiro não é superior à condição de ter uma aliança com Deus, ele tem uma medicina hoje que é invejável, não só na América Latina, não só no Brasil e no mundo inteiro. Eu e meu filho Henrique acabamos de chegar num torneio que fomos ver a possibilidade de ganhar um próton, e nós ganhamos um centro de videolaparoscopia da França e da Alemanha, estamos ganhando agora um centro de robótica por uma concepção e ter o conhecimento servindo a todos, não só aos que têm dinheiro. Essa natureza nasceu aqui, na concepção, na formação do caráter, da disciplina, dos valores que se ensinaram, o que é medicina. E o Paulo Prata hoje está tendo esse reconhecimento aqui, mas é um bem-vindo, eu e meu filho, do reconhecimento dele da Bélgica, da Alemanha, da França, dos Estados Unidos, porque ele pregou o caminho que deve, como deve ser a medicina. E a medicina chama amor. Dinheiro não pode fazer diferença entre uma pessoa por ter dinheiro, que tem o melhor remédio, os melhores equipamentos, melhor tecnologia, porque os pobres não têm chance de ter. Ele, o Paulo Prata, não aceitava isso. E essa visão, essa formação saiu dessa faculdade, junto com o caráter do DNA, da família dele, ele pôde expressar que isso era verdade. E eu simplesmente sou incumbido de ser a continuidade dessa forma e aliança com Deus, mostrar que o dinheiro é insignificante. Nós temos o maior parque tecnológico da América Latina hoje, juntando que a USP e a Paulista tem, não tem a tecnologia que o Hospital do Amor tem. Os hospitais privados não têm a medicina completa, chamada personalizada, que o Hospital do Amor tem, e ele não tem dinheiro. Mas ele tem a essência e os valores perante a Deus, do que é tratar as pessoas todas iguais. E o Paulo Prata fez isso. Encantou grandes personalidades, grandes médicos, na época que ele fundou o Hospital de Amor em Barretos, que ao ver o que se fazia e a proposição de tratar todas as pessoas iguais, muitos titulares do AC Camargo se migraram e voltaram para Barretos. Nessa concepção, nós hoje não temos dúvida nenhuma. Sabemos que tratar por amor, existe uma forma mágica de você sobreviver. E aí, vem agora a oportunidade de conhecer dois médicos que estão encorajados e estão entusiasmados. Eu falei, quero que vocês reconheceram meu pai. A maneira de eu agradecer, sem dúvida, é dar hoje um pouco de avanço nessa área, mas no futuro um pouco muito mais do que nós vamos trabalhar junto, valorizando o que significa essa instituição. A instituição não tem nenhuma forma de ser comparada a outra como ela. Eu tenho uma faculdade de medicina, me espelhei em fazer essa faculdade de medicina no caráter que meu pai ensinou que deveria ser médico. Nos valores que meu pai ensinou que era ser médico. Médico tem que ser humanista. E para isso,
quando você tem uma proposta muito parecida com os valores que cada um tem, o bom atrai o bom. A proposta é muito boa, atrai as pessoas boas. Hoje nós temos 300 oncologistas, eu não sei diferenciar qual deles que não é a alma do meu pai, o valor do meu pai. Como ele fez, como nós conseguimos ter uma proposta de tratar as pessoas iguais por amor, eu falei, agora eu vou fazer uma faculdade de medicina para isso. E aí a faculdade hoje é um espelho. Ontem a Santa Casa me chamou para fazer uma parceria de ensino com a nossa faculdade Paulo Prata e a faculdade da Santa Casa de São Paulo. E eu me sinto cada vez mais orgulhoso de saber que essa disciplina faz com que nós possamos, quem tem os mesmos ideais, estar se unindo. E nós, por termos uma visão, um dom que existe, de a gente ser hoje reconhecido mundialmente pelos valores de tratar essas pessoas por amor, com a medicina mais completa possível, nós temos hoje a capacidade de realmente fazer um diferencial na área de tecnologia, por buscar recursos. E esse comprometimento eu fiz com toda, e reitero esse comprometimento, com toda a diretoria, com toda a família da USP, de saber que não é isso, é um curso que nós vamos fazer para continuar sendo o que deve ser, como tem que ser, não uma faculdade privada ter o maior parque tecnológico, não a medicina privada ser o que ela é hoje, mas sim nós começarmos pela faculdade da USP ter um parque tecnológico na envergadura, no tamanho, no mérito que ela tem. Hoje é um pequenininho isso, nós temos compromisso de trabalhar junto e continuar fazendo com que a iniciativa privada e todas as forças dos recursos sejam valorizados de vir para cá para deixar essa instituição a nível de maior parque tecnológico que ela merece ser. Aqui tem tudo para ser o que tem que ser, o espelho e os valores do que é ser médico. E um exemplo disso é essa volta do Bom Filho à Casa Torna. Eu não sei, extremamente, estou minha família aqui, e agradecido, envaidecido, nós não recebemos, eu tenho uma rúbrica minha que eu não aceito homenagem, não recebo homenagem, e fui desautorizado pelo presidente Michel Temer uma vez, disse que ele ia me excomungar se eu recebesse uma homenagem, mas de forma nenhuma nós queremos fazer e continuar alguma coisa para ser homenagem para ninguém, mas sim pelos valores que existem nessa família, nessa instituição, nesse centro de formação dos maiores gênios que já existiu e existe na medicina. Eu estou muito orgulhoso de fazer hoje, me considerar eu e minha família, parte dessa família. Que Deus abençoe todos e vamos caminhar juntos de mão dada. Por acima de tudo, amor.